Drops já com você? Não. Você não pegou ela? Hein? O Drops? Você Oh, pegou? peguei. Você pegou? Drops. Eu vou sentar aqui. Colocou essas duas cadeiras para você saber que tem uma proteção. Pra não ficar... Não, fica aqui, de frente para ele. Ah, não vou cair para trás. Ali só segurando. Fica aqui. Deixa eu ver. Tá bom. Tudo bom. Ferreira, quando você quiser, só para você saber, a gente resolveu fazer isso em filme, na película. Sei. Então o chassi tem 10 minutos. Cada 10 minutos a gente vai Interromper. só para trocar o chassi. Tá. E você tomar uma água. Tá certo. Eu ia pipi. Esse frio, não, no frio eu... Pode começar, não? Quando você quiser. É? Turvo, turvo, a turva mão do sopro contra o muro. Escuro, menos, menos, menos que escuro. Menos que mole e duro, menos que fosso e muro, menos que furo. Escuro, mais que escuro, claro. Como água, como pluma, claro, mais que claro, claro. Coisa alguma, e tudo, ou quase. Um bicho que o universo fabrica e vem sonhando desde as entranhas. Azul era o gato, azul era o galo, azul o cavalo, azul teu corpo. Tua gengiva igual a tua bucetinha que parecia sorrir entre as folhas de banana, entre os cheiros de flor e bosta de porco aberta como uma boca do corpo, não como a tua boca de palavras, como uma entrada para... Eu não sabia, tu não sabias fazer girar a vida com seu montão de estrelas e oceano, entrando-nos em ti. Bela, bela, mas que bela. Mas como era o nome dela? Não era Helena, nem Vera, nem Nara, nem Gabriela, nem Teresa, nem Maria. Seu nome era... Perdeu-se na carne fria. Perdeu-se na confusão de tanta noite e tanto dia. Perdeu-se na profusão das coisas acontecidas. Constelações de alfabeto, noites escritas a giz, pastilhas de aniversário, domingos de futebol, enterros, cursos, comícios, roleta, bilhar, baralho. Mudou de cara e cabelos, mudou de olhos e risos, mudou de casa e de tempo, mas está comigo. Está perdido comigo, teu nome em alguma gaveta. Que importa um nome a esta hora do anoitecer, em São Luís do Maranhão, à mesa do jantar, sob uma luz de febre, entre irmãos e pais, dentro do enigma. Mas que importa um nome debaixo deste teto de telhas encardidas, vigas à mostra, entre cadeiras e mesa, entre Mas que importa um nome debaixo deste teto de telhas encardidas, vigas à mostra, entre cadeiras e mesa, entre uma cristaleira e um armário, diante de garfos e facas e pratos de louça que se quebraram já. Um prato de louça ordinária não dura tanto. E as facas se perdem, e os garfos se perdem pela vida, caem pelas falhas do assoalho e vão conviver com ratos e baratas, ou enferrujam no quintal, esquecidos, entre os pés de erva cidreira e as grossas orelhas de hortelã. Quanta coisa se perde nesta vida. Como se perdeu o que eles falavam ali, mastigando, misturando feijão com farinha e nacos de carne assada, e diziam coisas tão reais como a toalha bordada, ou a tosse da tia no quarto, e o clarão do sol morrendo na platibanda em frente à nossa janela. Tão reais que se apagaram para sempre. Ou não? Não sei de que tecido é feita a minha carne, e essa vertigem que me arrasta por avenidas e vaginas entre cheiros de gás e mijo a me consumir como um facho o corpo sem chama. Ou dentro de um ônibus,
ou no bojo de um Boeing 707 acima do Atlântico, acima do arco-íris, perfeitamente fora do rigor cronológico, sonhando. Garfos enferrujados, facas cegas, cadeiras furadas, mesas gastas, balcões de quitanda, pedras da Rua da Alegria, beirais de casas cobertos de limo, muros de musgos, palavras ditas à mesa do jantar, voais comigo sobre continentes e mares. E também rastejais comigo pelos túneis das noites clandestinas, sob o céu constelado do país. Entre fulgor e lepra, debaixo de lençóis de lama e de terror, vos esgueirais comigo, mesas velhas, armários obsoletos, gavetas perfumadas do passado. Dobrais comigo as esquinas do susto e esperais que o dia venha. E depois de tanto, que importa o nome? Te cubro de flor, menina, e te dou todos os nomes do mundo. Te chamo aurora, te chamo água, te descubro nas pedras coloridas, nas artistas de cinema, nas aparições do sonho. E esta mulher a tossir dentro da casa. Como se não bastasse o pouco dinheiro, a lâmpada fraca, o perfume ordinário, o amor escasso, as goteiras no inverno e as formigas brotando aos milhões negras como golfadas de dentro da parede, como se aquilo fosse a essência da casa, e todos buscavam, num sorriso, num gesto, nas conversas da esquina, no coito em pé na calçada escura do quartel, no adultério, no roubo, a decifração do enigma. Te faço entre coisas, de que me defendo? Num cofo no quintal, na terra preta, cresciam plantas e rosas. Como pode o Num cofo no quintal, na terra preta, cresciam plantas e rosas. Como pode o perfume nascer assim? Da lama, à beira das calçadas, da água dos esgotos, cresciam pés de tomate. Dos beirais das casas, sobre as telhas, cresciam capins mais verdes que a esperança ou o fogo de teus olhos. Era a vida a explodir por todas as fendas da cidade, sobre as sombras da guerra. A Gestapo, a Wehrmacht, a RAF, a FEB, a Blitzkrieg, Catalinas, torpedeamentos, a quinta coluna, os fascistas, os nazistas, os comunistas, o repórter Esso, a discussão na quitanda, o querosene, o sabão de Andiroba, o mercado negro, o racionamento, o blackout, as montanhas de metais velhos, o italiano assassinado na Praça João Lisboa, o cheiro de pólvora, os canhões alemães troando nas noites de tempestade por cima da nossa casa. Stalingrado resiste. Por meu pai que contrabandeava cigarros, por meu primo que passava rifa, pelo tio que roubava estanho à estrada de ferro, por seu neco que fazia charutos ordinários, pelo sargento Gonzaga que tomava tiquira com mel de abelha e trepava com a janela aberta, pelo meu carneiro manso, por minha cidade azul, pelo Brasil, salve, salve, Stalingrado resiste. A cada nova manhã, nas janelas, nas esquinas, na manchete dos jornais. Mas a poesia não existia ainda. Plantas, bichos, cheiros, roupas, olhos, braços, seios, bocas, vidraça verde, jasmim. Bicicleta no domingo, papagaios de papel, retreta na praça, luto, homem morto no mercado, sangue humano nos legumes, mundo sem voz, coisa opaca. Nem Bilac, nem Raimundo, tuba de alto clangor, lira singela, nem tuba, nem lira grega. Soube depois, fala humana, voz de gente, barulho escuro do corpo, intercortado de relâmpago. Do corpo? Mas o que é o corpo? Meu corpo feito de carne e de osso. Esse osso que não vejo, maxilares, costelas, flexível armação que me sustenta no espaço, que não me deixa desabar como um saco vazio, que guarda as vísceras todas, funcionando como retortas e tubos, fazendo sangue que faz a carne, o pensamento, e as palavras, e as mentiras, e os carinhos mais doces, mais sacanas, mais sentidos, para explodir como uma galáxia de leite no centro de tuas coxas, no fundo da tua noite ávida. Cheiros de umbigo e de vagina, graves cheiros indecifráveis como símbolos do corpo, do teu corpo, do meu corpo, corpo que pode um sabre rasgar, um caco de vidro, uma navalha
Meu corpo cheio de sangue que o irriga como a um continente ou um jardim, circulando por meus braços, por meus dedos, enquanto discuto, caminho, lembro, relembro. Meu sangue feito de gases que aspiro dos céus da cidade estrangeira com a ajuda dos plátanos e que pode, por um descuido, esvair-se por meu pulso aberto. Pode? Pode. Meu corpo que deitado na cama vejo como um objeto no espaço, que mede 1,70 m, que sou eu, essa coisa deitada, barriga, pernas, pés, com 5 dedos cada um, por que não 6, joelhos e tornozelos, para mover-se, sentar-se, levantar-se. Meu corpo de 1,70 m, que é meu tamanho no mundo. Meu corpo feito de água e cinza, que me faz olhar Andrômeda, Sírius, Mercúrio e me sentir misturado a toda essa massa de hidrogênio e hélio que se desintegra e reintegra sem se saber para quê. Meu corpo... Não, sem se saber para quê. Corpo, meu corpo, corpo, que tem um nariz assim, uma boca, 2 olhos e um jeito de sorrir, de falar, que minha mãe identifica como sendo de seu filho, que meu filho identifica como sendo de seu pai. Corpo que, se para de funcionar, provoca um grave acontecimento na família. Sem ele, não há José de Ribamar Ferreira, não há Ferreira Goulart. E muitas pequenas coisas acontecidas no planeta estarão esquecidas para sempre. Corpo facho, corpo fato, corpo fato. Atravessado de cheiros de galinheiros e rato. Na quitanda, ninho de rato, cocô de gato, saulas em árvores, sapato, brilhantina, anel barato, língua no cu, na buceta, cavalo de crista, chato nos pentelhos, corpo, meu corpo falo, insondável, incompreendido, meu cão doméstico, meu dono, cheio de flor e de sono. Meu corpo galáxia aberto a tudo, cheio de tudo, como um monturo, de trapos sujos, latas velhas, colchões usados, sinfonias, sambas e frevos, azuis de Fra Angélico, verdes de Cezanne, matéria sonho de Volpe. Mas, sobretudo, meu corpo nordestino. Mais que isso, maranhense. Mais que isso, sanluisense. Mais que isso, ferreirense, nitoniense, alzirense. Meu corpo nascido numa porta e janela da Rua dos Prazeres, ao lado de uma padaria, sob o signo de Virgo, sob as balas do 24º BC, na Revolução de 30. E que desde então segue pulsando como um relógio, num tic-tac que não se ouve, senão quando se cola o ouvido à altura do meu coração. Tic-tac, tic-tac. Enquanto vou entre automóveis e ônibus, entre vítimas de roupa, enquanto vou entre automóveis e ônibus, entre vitrinas de roupa, nas livrarias, nos bares, tic-tac, tic-tac, pulsando há 45 anos, este coração oculto, pulsando no meio da noite, da neve, da chuva, debaixo da capa, do paletó, da camisa, debaixo da pele, da carne. Combatente clandestino, aliado da classe operária, meu coração de menino. Claro, mais que claro, claro, raro. O relâmpago clareia os continentes passados. Noite jasmim junto à casa. Vozes perdidas na lama. Domingos vazios. Água sonhando na tina. Pátria de mato e ferrugem. Busca de cobre e alumínio pelos terrenos baldios. Economia de guerra? Para mim, torresmo e cinema. Sozinho naquele desaguadouro de rio, sob o sol duro do trópico, sozinho da tarde no planeta, na história, arrastando camarão com um cofo de palha, que eu buscava ali? Houvera a guerra de Troia? Homério, Dante, Boccaccio? Já nascera a geometria? Só Tijuco e água salgada, só bagres e baiacus, areia, sol, vento e chuva, e as velas coloridas dos barcos pela Bahia. Que perguntava eu ali, com aquele cofo nas mãos, sob o sol do Maranhão? Não era o sol de Laplace, nem era a ilha geográfica. Era o sol apenas, com cheiro de lama podre e cheiro de peixe e gente. Corvina, serra, caçã.
Papista comendo merda na saída do bueiro. Pátria de sal e ferrugem. Que é que eu buscava ali, caminhando pelos trilhos à toa, saltando dormentes, vadeando pelo córrego, raso de limos, sapos, garrafas cheias de lamas, canos onde moravam peixe-sabão, andando sem rumo entre vagões, rodas de trens, eixos leprosos, caixas de rolamento abandonadas, cheias de terra e ferrugem, graxa, capim, coberto de óleo, que me ensinavam essas aulas de solidão entre coisas da natureza e do homem. O alto galpão de zinco, clarões de solda, operários na penumbra, paredes negras de fumo. Não era uma casa. Uma casa tem cadeiras, mesas, poltronas. Um templo seria, mas sem nichos, sem altar, sem santos. Que era aquilo, uma usina? Onde a tarde se fazia com faíscas de esmeril, calor de forja, onde a tarde era outra tarde, que nada tinha daquela que eu vi agora distante, para além da via férrea, além do cais, além das águas do anil, lá, cega de sol por detrás das ruínas do forte da Ponta da Areia, na entrada da Bahia. Quantas tardes numa tarde. E era outra, fresca, debaixo das árvores boas, à tarde na praia do Genipapeiro. Ou do outro lado ainda, a tarde maior da cidade, amontoada de sobrados e mirantes, ladeiras, quintais, quitandas, hortas, giraus, galinheiros, ou na cozinha distante, onde Bizusa prepara o jantar e não canta. Há quantas só numa tarde geral que cobre de nuvens a cidade, tecendo no alto conosco a história branca da vida qualquer. Há ventos soprando os verdes, há ventos soprando verdes nas palmeiras dos remédios, gramas crescendo obscuras sob os meus pés, entre os trilhos, e dentro da tarde, a tarde locomotiva, que vem como um paquiderme de aço, tarda, pesada, maxilares cerrados, cabeças inindo, uma catedral que se move envolta em vapor, bufando pânico, prestes a explodir. Tchim, tchim, tram, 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 tará, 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 ti, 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 tará, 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 tará. Lá vai o trem com o menino, lá vai a vida rodar, lá vai ciranda e destino, cidade e noite a girar. Lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar, correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar. Cantando pela serra do luar, correndo entre as estrelas a voar, no ar. Piuí, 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 no ar. Piuí, piuí. Adeus, meu grupo escolar. Adeus, meu anzol de pescar. Adeus, menina que eu quis amar. Que o trem me leva e nunca mais vai parar. Brisa branca, brisa fria, cinzentura, quase dia. Iuí, iuí, tchum, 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 lará, lará. Lará, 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 lará. Tchuí, iuí. Saímos de casa às 4, com as luzes da rua acesa. Meu pai levava a maleta, eu levava uma sacola. Rumamos por afogados, outras ladeiras e ruas. O que para ele era rotina, para mim era aventura. Quando chegamos a Gare, o trem realmente estava ali parado, esperando. Muito comprido e chiava. Entramos no carro os dois. Eu entre alegre e assustado. Meu pai, que já não existe, me fez sentar a seu lado. Talvez mais feliz que eu por me levar na viagem. Meu pai, que já não existe, sorria, os olhos brilhando. Vararam, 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 tchuc, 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 tará, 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 tará. Ultrapassamos a noite quando cruzamos Perizes. Era exatamente ali que principiava o dia. Vará, vará, vará. E ver que a vida era muito espalhada pelos campos, que aqueles bois e marrecos existiam ali sem mim, e aquelas árvores todas, águas, capins, nuvens,
como era pequena a cidade e como era grande o mundo. Há horas que o trem corria sem nunca chegar ao fim, de tanto céu, tanta terra, de tantos campos e serras, sem contar o Piauí. Já passamos por Rosários, por Vale Quem Tem, Quelru, passamos por Pirapemas e por Itapicuru, mundos de bois, Siriemas, Jaçanã, Pato e Inhambu. Café com pão, bolacha não, café com pão, café com pão, bolacha não. Vale quem tem, vale quem tem, vale quem tem, vale quem tem, vale quem tem. Nada vale quem não tem. Nada não vale, nada vale quem não tem nada neste vale. Nada vale quem não tem nada no vale. Xibum. Muitos dias há num dia só, porque as coisas mesmas os compõem com sua carne, o ferro, que nome tenha essa matéria-tempo, suja ou não. Os compõem nos silêncios aparentes ou grossos, como colchas de flanela ou água vertiginosamente imóvel, como na Quinta dos Medeiros, no poço da quinta, coberto pela sombra quase pânica das árvores, de galhos que subiam mudos como enigmas, tudo parado, feito uma noite verde ou vegetal, e de água, muito embora em cima das árvores, por cima, lá no alto, resvalando seu costado luminoso nas folhas, passasse o dia, o século XX. E era dia, como era dia aquele dia, na sala de nossa casa, a mesa com a toalha, as cadeiras, o assoalho muito usado, o riso claro de Lucinha se embalando na rede, com a morte já misturada na garganta, sem que ninguém soubesse. E não importa. Que eu, debruçado no parapeito do alpendre, via a terra preta do quintal, e a galinha ciscando e bicando, uma barata entre plantas, e neste caso, um dia dois, o de dentro e o de fora da sala. Um às minhas costas, o outro diante dos olhos, vazando um no outro através do meu corpo. Dias que se vazam agora em pleno coração de Buenos Aires, às 4 horas desta tarde, de 22 de maio de 1975, 30 anos depois. Muitos são os dias num só dia. Fácil de entender, mas difícil de penetrar no cerne de cada um desses muitos dias, porque são mais do que parecem, pois dias outros há ou havia naquele dia do poço, da quinta, também dentro e fora, porque não é possível estabelecer um limite a cada um desses dias de fronteiras impalpáveis, feitos de, por exemplo, frutas e folhas, frutas que em si mesmas são um dia de açúcar se fazendo na polpa, ou já se abrindo aos outros dias que estão em volta como um horizonte de trabalhos infinitos. Porque a poucos passos do poço, acima da ladeira de terra, na rua sem árvores, de onde vinha há pouco, passa gente e carroça, ou alguém grita na janela enquanto um pássaro cruza, possivelmente, por sobre nós. Um urubu, talvez, deriva na direção da Camboa, leve sobre o vasto capinzal e para além da estrada de ferro, por cima das palhoças na lama, e lá detrás a fábrica, assentada numa plataforma fumegante de cinza e detritos de algodão. Um urubu, que é ele mesmo um dia preto farejando carniça, e na carniça, junto ao matadouro, que fede, um dia, apodrece, envolvendo o dia dos moradores das palafitas e o dia do urubu e o da lata de azeite sol levante que, sob 3 pedras, no chão de terra batida da palhoça onde mora esmagado, ferve com arroz de toicinho para o almoço. E todos esses dias enlaçados como anéis de fumaça, girando no catavento, esgarçando-se nas nuvens, e o alarido das pipiras e das sapotizeiras às 6 da tarde, ou
no cubo de sombra e vertigem da água do dito poço, da dita quinta, que os anos não trazem mais. E trazem cada vez mais. Por ser alarme agora em minha carne o silêncio daquela água, por ser clarão a sua sombra debaixo de minhas unhas, como então, sob as folhas, com açúcar e luz, pingar de água, um pio, um sopro de brisa, sem pressa, e por todas as partes se fabricava a noite que nos envenenaria de jasmim. E a noite, mais tarde, pronta, passaria aos trambolhões com sua carruagem negra batendo ferros, feito um trem pela costela do diabo, com seu cortejo de morcegos. Era impossível distinguir, com a pouca luz que havia, como eram seus cavalos, seu condutor, seu chicote, a cavalgar no meu sono, sem o testemunho dos irmãos. Numa noite, há muitas noites, mas de modo diferente de como há dias no dia, especialmente nos bairros onde a luz é pouca. Porque de noite, todos os fatos são pardos e a natureza fecha os olhos coloridos, guarda seus bichos entre as pernas, põe as aves dentro dos frutos e imobiliza todas as águas, embora fique urinando, escondido, em vários pontos da quinta, tão suave que quase ninguém ouve nas folhas de tajá. E assim, as muitas noites parecem uma só, ou no máximo duas, sendo a outra a noite de dentro de casa, iluminada à luz elétrica. A noite adormece as galinhas e põe a funcionar os cinemas. Aciona os programas de rádio, provoca discussões à mesa do jantar, excessos entre jovens que se beijam e se esfregam junto à cancela no escuro. E quando o tesão é muito, decidem casar. Menos, por exemplo, Maria do Carmo, que entregava os peitos enormes para os soldados chuparem na Avenida Silva Maia, sob os oitizeiros, e deixava que eles esporrassem entre suas coxas quentes, sem meter. Mas voltava para casa com ódio do pai e mal satisfeita da vida. De noite, porque a luz é pouca, a gente tem a impressão de que o tempo não passa. Ou pelo menos não escorre como escorre de dia. Como se desse uma interrupção para o Dr. Bacelar fazer uma palestra no Grêmio Lítero Recreativo Português. Uma interrupção para que os operários da fábrica Camboa descansem um pouco e se reproduzam nas redes ou nas esteiras, se amando sem muito alarde, para não acordar os filhos que dormem no mesmo quarto. Como se o tempo, durante a noite, ficasse parado, junto com a escuridão e o cisco debaixo dos móveis e nos cantos da casa. Mesmo dentro do guarda-roupa,